ganhou hoje? Quem ganhou? Ninguém. Todo mundo na família ganhou. E todo mundo perde o homem. Não, todo mundo ganhou, todo mundo passou aos oitavos finais. E olá! E já achou o peixinho? Ai, filho! O peixinho que todo mundo quer espreitar por trás da câmara. Mas assim não tem muita graça a filmagem, amor. Olha, mãe, olha, mãe. Diz olá. Mostrem a mesa lá. A mesa nova. Diz olá, mano. Onde está a mesa nova? Então o número 10 é do Robinho ou é do Cacá? Não! É? É do Cacá? Ó, oh, Cacazinho! Olha, vai já o mano a pôr a mesa direita. Vai, mano. Vai lá estar. Eu prefiro estar por trás da câmara. Eu vou ser realizador. Já está! Já está! Que lindo! E lá vai o CR. Cacá e Cristiano Ronaldo cá em casa. Onde está o bebê? Cadê o bebê? Tem uma data de bebês ali. É a cadeira para o mano, azul, hein, meu amor? É uma para cada um. Que lindo, a Daniela sentou-se tão bem sozinha. Cacá é o mano. O mano que tem a camisola. É, posso dizer a camisola do Cacá? Querem sentar na mesa? É, ajuda, papai. Vamos lá, vamos organizar. Sentar, bebê. Aí eles falam tanto já, os meus amorzinhos. Senta. E a mesa? Então, que... Cadeira? Isso. Já está. Que lindo. Já não tem 100 euros. Provavelmente já não lhe vai fazer falta. E vai agora perder a igreja. E Daniel está a redor os bebés. Oh. Diego Benalho. Aqui está este falhar e agora a bola. Tic-tac? Amor, eu estou aqui a carregar umas coisas estranhas. O pai? Eu acho que estou a fazer meia geneira aqui nessa gravação. Não sei, está a aparecer aqui. Eu tentei tirar uma foto ao mesmo tempo que gravava, mas não funcionou. Uma foto enquanto está. É, eu acho que não funcionou. Cuidado com a mesa, Afonso. Mostra, querida. O que é, querida? O tic-tac caiu. Mostra os tic-tacs lindos que a mamãe comprou para vocês. Pumba! Lá vai a mesa. Isso é uma maneira um bocado sui generis de se levantar da mesa. É literalmente levantar a mesa. Viste, pai? Olha o tic-tac lindo! Faz assim, guarda o tic-tac. Guarda em cima da cama. Mostra o tic-tac, Afonsinho. Mostra, querido, mostra. Mostra o tic-tac. Ah, o tic-tac. Tu disseste para cortar na cama, não disseste como, não é?
pode ser guardada tirando, não é? Pronto, claro. Agora vou eu buscar. Pois. O meu pai não dá instruções precisas, eu faço o que quero com elas, pois. Até se dá trabalho de guardar. Tá bom esse pão, filho? Aproveita. No Brasil não tem pão com azeitona. Diz tchau, amor. Diz tchau. Não? Ai, quem tem soninho? Quem tem soninho? Ele disse eu. Sim. Tá bom, meu amor. Vamos tratar disso. Até logo. Tchau, amores lindos. Tchau.